Olá, galera. A gente está vivendo um momento de muita crise, de muito problema, mas isso não impede que a gente não se organize. Ao contrário, isso faz com que a gente cada vez mais tome as rédeas desse processo. Então a gente tem que nos organizar nas nossas redes, fazer grupos no WhatsApp, no Facebook, chamar a turma do bairro, da comunidade, para ir para as ruas, para no dia 16 a gente ocupe as ruas em defesa de um projeto político à esquerda, em defesa da democracia, contra o golpe e pelo Fora Cunha. Só organizados é que a gente vai poder fazer com que o nosso Brasil tome um rumo certo, tome um rumo cada vez mais democrático e participativo. Então, vamos lá, todo mundo, nessa quarta-feira, dia 16 de dezembro, a partir das 15 horas, ir às ruas e tomar de vez as rédeas desse processo e fazer com que o país retome um rumo de avanços nas políticas sociais. Vamos lá, galera, dia 16, todos lá, pela democracia, Fora Cunha, Fora Cunha, não vai ter golpe!